Valdir, bom dia. Quero te agradecer aí pela disponibilidade de tempo para a gente bater esse papo aí, né? Falar um pouco e falar umas coisas assim que eu acho que eu lendo o teu livro, né? O primeiro livro ali, que é O Cérebro do Maratonista, algumas questões que eu anotei ali. Enfim, a gente vai poder bater esse papo, né? Então, quero te agradecer aí pela disponibilidade, né, de estar aí conversando com a gente hoje no Domingão. Tá, eu que agradeço, né? Agradeço o convite, seu convite, o convite da GoFit, né? Dizer que é uma satisfação muito grande falar de corrida, falar de motivação, é sempre muito bacana. Ah, que bom. Show de bola. Valdir, então, para começar aí, para quem não te conhece, né? Te apresenta, quem que é o Valdir, carioca, que mora em João Pessoa, na melhor capital do mundo. É Fala um pouco de verdade. você aí. Arrumar confusão aí, hein? Vou arrumar confusão, já tô sentindo, é verdade. Melhor ficar quietinho. Bom, eu sou o Valdir Braga, eu sou médico veterinário, né, de graduação, eu fiz doutorado em fisiologia, aí já fisiologia humana, eu fiz pós-doutorado também em fisiologia, na área de neurociências e fisiologia cardiovascular, né, tentando entender aí como o cérebro influencia o nosso sistema cardiovascular. Em termos de esporte, sempre pratiquei esporte, fui jogador de futebol quando era mais jovem. Aí chegou na época da faculdade, minha mãe falou: ou você estuda ou joga bola, tem que escolher o que você quer. Aí eu decidi estudar e deu certo. Foi melhor. Foi melhor. Aí na corrida, eu comecei a correr em 2017. 2017. 2016 para 2017. Então, estou aí com um pouco mais de 3 anos de corrida. Me apaixonei pelo esporte e sigo na Pouco luta. mais de 3 anos de corrida, mas os números, né? Como é que é aí as tuas maratonas? Fala um pouco aí. Porque é relativamente pouco tempo de treino, né? Para os teus resultados em números, né? Vamos dizer assim. Porque tu tens quantas maratonas sub-3? Eu tenho 6 maratonas, as 6 são sub-3. Olha aí. A tua primeira já foi sub-3, né? A primeira foi sub-3, foi Porto Alegre. Foi Porto Alegre Porto Alegre. 2018. Eu 18. estava com um ano e meio de corrida e aí fiz a primeira maratona. Olha só, que nesse ano choveu pra caramba, né? Esse ano Foi aí foi um ano que chuva, choveu muito. vento, foi a prova foi bem Isso. Esse ano complicada. eu fui fazer a minha terceira maratona lá. A primeira tinha sido em 2017, lá também. E olha só que curioso. Depois eu vou falar o porquê que eu tenho, por que que eu comprei o teu livro para ler, né? Porque o pessoal acha que eu sou meio louco, mas eu brinco assim que a prova ela fala comigo, entendeu? Durante a prova ela fala comigo. E em 2017, na minha primeira maratona lá, né, em Porto Alegre, ela me disse assim: olha, você é muito fraquinho, meu amigo. Você tem que treinar mais, tem que chegar aqui muito melhor, entendeu? E aí eu treinei em 2018, eu fui lá e aí eu ganhei dela. E aí eu Tá disse vendo? para ela isso, né? E aí nesse meio tempo aí, e aí em 2018, então, quando você tava lá, eu também fui lá fazer essa prova estava uma chuvarada danada. Já saí, a gente já saiu encharcado, né? Foi. Já saímos Né? encharcado, é Na verdade. largada Lembro ali tinha muito. raio, trovão, tinha tudo, Verdade. Muito, muito, muito. Muita chuva. Mas eu gostei. Para Pois mim a é. prova foi perfeita. Não, eu gostei também. Eu gostei também. Foi menos sofrida que a outra e foi bacana, assim. Foi uma experiência bem, bem legal. Nada fácil, mas foi massa. Foi massa. Cara, e antes da maratona, antes de chegar nas maratonas, tu chegou a fazer algumas outras provas? Assim, quanto tempo desde o início que tu começou a treinar? Ah, agora eu vou treinar para fazer, vou correr. Quanto tempo entre o início e a primeira maratona? E nesse meio tempo ali, quantas outras provas tu já tinha feito? Então, eu cheguei. A história começou da seguinte maneira. Eu fazia musculação, estava bem, bem fortinho e tal. Aí eu cheguei um dia na academia, num sábado. Aí estava tendo um desafio lá, pedalar 30 minutos e correr 5 quilômetros. Aí eu nunca tinha corrido nada, correr na esteira, né? Aí eu falei, pô, vou encarar esse desafio. Aí quando eu cheguei para fazer o desafio, aí tinha uma personal lá.
Aí o pai dessa personal foi também fazer o desafio, um senhor já de quase 70 anos. Aí, para você ver como que é essa nossa conversa mental, né? Como a gente, cada um tem aquele gatilho que vai te motivar a fazer alguma coisa. Aí essa personal chegou, aí a gente sentou, né, numa sala, aquelas salas de spinning, porque os 30 minutos de bike era igual para todo mundo. Então todo mundo ia fazer ali uma pré-exaustão e depois ir para a esteira para ver quem acabava primeiro, os 5K. Aí ela chegou e falou assim, chegou com o pai dela, aí sentou com o pai dela numa bicicleta que estava do meu lado. E o pai dela, assim, quase 70 anos, mas o coroa corre já a vida inteira, é corredor raiz mesmo. Aí virou para o pai dela e falou assim: olha, adversário para o senhor aqui é só aquele cara ali e aquele cara ali. Aí eu fiquei olhando para a cara dela e falei: pô, E será que esses dois caras não era você. não, não era eu não. Aí eu falei: caramba, tô mal, pô, não sou adversário nem pro coroa, pai dela. Não, vou mudar essa história. Aí aquilo ali foi o gatilho, pá. Aí eu fiz o Que desafio, eu fiquei massa. em quarto lugar, o pai dela ficou em terceiro, realmente o pai dela me bateu no desafio, mas eu garanti que aquela ali seria a última vez. E pronto, aí eu comecei a correr. Aí fui correndo, saía para correr em volta do quarteirão e tal. E aí a minha primeira prova foi uma meia. 3 meses depois que eu comecei a correr, eu corri logo uma meia maratona, no dia do meu aniversário. Né? Opa, que Foi, massa. aí foi no dia 29 de julho de 2017. Aí gostei da meia maratona, falei, vou fazer mais. Só que aí o doido marcou logo mais 6 meias maratonas até o fim do ano. É, uma E por aí, mês. em 6 meses eu fiz 8 meias. Meu Deus. Isso sem completar um ano de corrida, né? Aí eu falei, Sem... bom, eu não recomendo isso para ninguém. Isso Pois aconteceu, é. mas, né, cada um é cada um. Vamos com calma aí. E aí, quando eu fechei esse primeiro semestre, aí, com 8 meias já, experiente e tal, eu não tinha nenhum ano de corrida. Aí eu falei, não, agora vamos fazer a coisa direito. Aí eu falei, mas eu quero fazer uma maratona. Então eu vou parar tudo e vou fazer a maratona. Aí eu fiquei de janeiro até junho, que foi a maratona de Porto Alegre, acho que foi dia 10 de junho, se eu não me engano. Tem a data dela. Foi, 10 de junho. E aí, 10 de 10 de junho. junho, eu fiquei esses quase 6 meses, pegou de dezembro até junho, sem fazer prova nenhuma, focado só na maratona, maratona, maratona. E aí deu certo. Que massa. E qual foi o tempo aí da primeira? Só por A curiosidade. primeira foi É. 2h59 e 56. Foi aquele sub-3 de 4 segundos. Muito show. Tem o nosso amigão aqui, meu irmãozão, que é o professor Márcio, que trabalha com a gente, né? Na GoFit também. Que ele é de São Paulo e mora aqui. Aqui a gente é tudo assim, né? A gente. Na GoFit eu não sou daqui, o Márcio não é daqui, daí tem outro que não é daqui, e assim vai. A gente mora tudo aqui, mas o Márcio é de São Paulo. Ano passado ele ficou a 6 segundos, 3 horas e 6 segundos. Bateu Caramba, na trave. foi na Bateu na trave. trave pro sub-3, é. Mas aí vai indo. Esse ano aí ele iria, mas aí não vai rolar também. Então vai ficar pro ano que vem o projeto sub-3 dele e do professor Xande também, que estão nessa labuta aí. Mas tem que comemorar muito, né? Porque 3 horas e Tá seis louco? segundos, pelo amor de Não. Deus. Tem que passar o resto do ano comemorando. O meu melhor tempo não chega nem perto disso aí. E ainda assim eu comemoro. Olha aí, é claro. Né? Sempre bom. Cara, e tudo bem, aí tu teve toda essa pegada da corrida, tu é professor universitário, não é isso? Isso. Pesquisador, tu tem vários artigos, né, aí na rua, né, no meio acadêmico, faz ciência, é pesquisador. Como é que foi que tu pensou assim, puxa, eu preciso escrever um livro? Como é que foi o insight assim do livro, né? Então, durante essa saga, né, e eu sempre gostei de estudar muito, né? Eu costumo falar que eu sou um corredor teórico. Então, a partir do momento que o bichinho da corrida me picou, eu comecei a ler tudo que eu podia. E tal, e enquanto assim, lá fora, a gente tem muita coisa de literatura boa voltada para a corrida, no Brasil a gente não tem quase nada, né? Verdade. Sim, a gente A tem gente tem alguns traduções, né? livros, tem umas traduções, a gente tem alguns livros, que são mais assim, histórias de superação,
né? Tem um livro do Verdade. Dr. Drauzio Varella, tem a Varela, Operação Operação Portuga. Portuga. Mas assim, mas são contos, não são livros muito técnicos, né? Isso eu falo assim, a questão de metodologia de treinamento e tal. Quando você vai para o horizonte da parte motivacional da corrida, que também é um mundo, aí a gente não tem nada. Aí eu falei, opa, então eu acho que eu posso dar uma contribuição nessa área, né? Então, um monte de técnicas, um monte de estratégias motivacionais que eu usava nos meus treinamentos, eu falei, cara, eu acho legal isso ser compartilhado. Eu falava com os amigos, tal, o pessoal, pô, Valdir, usei aquela técnica que você me falou, pô, deu super certo. Pô, eu tava quebrando no meu longão, aí lembrei de você, você falou aquela história do pescador, tal, eu consegui terminar. Aí eu falei, cara, então vamos tornar isso aí uma coisa que possa atingir mais pessoas. E aí nasceu o primeiro livro, Cérebro do Maratonista. Cérebro do maratonista. Massa. É isso. E sobre o livro, então, né? Por exemplo, primeira coisa, quando eu estava procurando um livro para ler, eu também sou assim, eu gosto de ficar lendo e coisa, e eu li alguns, Operação Portuga, Correr do Drauzio Varella, Do Que Falo Quando Falo de Corrida, do Haruki Murakami. Então, tem vários livros nascidos para correr. Boston, a mais longa das maratonas, também do Serginho, né? E assim vai. E eu tava procurando um livro que não fosse nesse sentido e que também não fosse tão técnico no sentido de sistemas de treinamento e etc, né? Como o Jack Daniels, que tu cita no livro lá, no teu também, né? Então eu queria um livro que fosse muito mais da parte motivacional, de estratégias e tal. E aí quando eu aí eu vi, né? Eu tenho ele na versão Kindle, né? E aí tinha o cérebro do maratonista. Eu falei, puxa, não, já fiz maratona, então acho que já encaixa. Primeira coisa, né? Estratégias motivacionais para você correr a melhor maratona da sua vida. Eu disse, óbvio que eu vou comprar, com certeza. Então o subtítulo, ele me chamou mais atenção do que o título em si, né? E quando eu comecei a ler o livro, na verdade, eu vi que não era sobre o cérebro do maratonista, é de qualquer corredor, né? É Então, verdade. acho que pode ser que alguém não compre ou não tenha curiosidade de ler, talvez porque não sou maratonista, não quero ser. Mas, na verdade, tem muita coisa para quem corre desde o iniciante até o mais avançado, né, Valdir? É verdade, é verdade. Ele ficou um pouco, o título ficou um pouco restrito ao maratonista, mas quem conhece o livro, e eu tenho muitos depoimentos positivos, né, das pessoas que leram o livro. E as pessoas dizem que, na verdade, é um livro que não é nem só para corrida, né? É um livro para a vida. Não, Então, exatamente, então, você exatamente. não precisa nem correr para ler o livro, que você vai se identificar e vai, se Perfeito. inspirar em vários ramos da sua vida. Então, isso é muito bacana. Não, perfeito. Então, assim, quando eu vi o título, eu falei, pô, o cérebro do maratonista, como eu pensei comigo, né? Como eu já fiz, talvez eu entenda melhor. E aí, quando eu vi o subtítulo, eu tive certeza que eu queria ler. E quando eu li, eu disse, cara, não é só para maratonista aqui, é para todo mundo. Né? Todo mundo precisa ler, porque tem muita coisa que é legal, né? E eu não quero nem dar muito spoiler, né, do livro, até porque a ideia... Tu tens ele para vender? Tenho, Eu tenho. tenho. Tem? Quem quiser, então, pode mandar um direct para você e... Pode mandar o direct, Tá. eu mando com frete grátis, mando com uma dedicatória bem bonitinha. Aí. Ele tá Show. aqui, ó. Aí. Beleza pura. E tem o outro, né, também, né, que é Os Pilares da Performance Humana. Esse eu não tenho, ainda não consegui ler. Mas também Eu tá... vou mandar o Pilares para Tá. você. Eu vou mandar Opa, ele para você obrigado. de presente, tá certo? Ah, muito obrigado. Valeu. Então, os pilares, tá aqui, ó, são os pilares da performance Da humana, performance humana. né? Enquanto o cérebro do maratonista, ele foca muito nessa parte motivacional, né? Como você dividir qualquer prova, como você utilizar alguns artifícios para ir te motivando ao longo do caminho, né? E como você encarar a vida como um todo também de uma maneira mais positiva, e obviamente que isso vai refletir no seu esporte. Os pilares da performance, ele já tem uma outra pegada no sentido de te mostrar que quando você está praticando um determinado esporte, não é só aquele momento que você está ali treinando que faz com que você evolua no esporte, né? Você tem toda uma série de outros fatores, né, que eu chamo de pilares, que vão fazer você evoluir.
Né? Então, por exemplo, não adianta, né, dando um micro spoiler, não adianta você achar que você vai começar o seu treino todo dia 4 da manhã e para isso, ao invés de dormir 7 horas por noite, você vai estar dormindo 3 horas por noite, que vai fazer você evoluir na corrida, porque você está conseguindo treinar às 4, mas você não está dormindo e o sono é um desses pilares, um dos mais importantes, né? Então, a gente, nesse livro Os Pilares da Performance, eu falo sobre treinamento, nutrição, sono, mindset, recuperação, que também é muito importante, né? Quanto mais você se recupera, maior a sua capacidade de treinar de novo, treinar bem de novo, né? E falo também sobre as relações interpessoais. Então, você precisa de todo esse conjunto em harmonia para você poder evoluir no esporte. Então, Os Cara, Pilares da Performance fala disso. fantástico. Resumiu tudo num lugar só, no teu livro, nesse aí que eu ainda não consegui ler, mas agora eu vou ler, com certeza. Vai. E tudo que é importante, porque a gente como treinador, né? A gente tem, claro, a responsabilidade de prescrever, periodizar, organizar a rotina de treino das pessoas, né, dos atletas e alunos, mas a ideia também é educar. E educar e dizer que leve é leve, regenerativo é regenerativo, descanso também é treino, hidratar-se Isso. é muito importante. E assim, muitas vezes, o nosso papel é muito mais segurar as rédeas do que e soltar quando tiver que soltar, né? E, enfim, Exatamente. é bem isso que tu tá falando, né? Essa questão do sono é extremamente importante. E assim A gente vai, foca muito então. no treino, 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 treino. E na verdade, assim, a gente passa em média 1 hora treinando, mas o que acontece nas outras 23 horas do dia que vão determinar quão efetivo foi aquela 1 hora de treino? Você pode treinar 1 hora, fazer treino de tiro. E você pode perder todo aquele estímulo se nas outras 23 horas você não souber trabalhar esses outros pilares. Se você está estressado, está dormindo mal, está se alimentando mal, está suplementando de maneira errada ou nas horas erradas, né? Um outro spoiler: você faz um mega treino de tiro. Aí o seu corpo produziu um monte de espécies reativas de oxigênio, de radicais livres. Um monte de Radicais livres. agentes inflamatórios que naquele momento ali pós-treino, essas substâncias que a gente morre de medo, elas são importantes para gerar adaptações fisiológicas positivas. Aí você acabou de treinar, chega em casa, toma uma bomba de vitamina C. Se isso for exatamente após o treino, pum, você matou todo o estímulo que você deu ali. Então tem uma estratégia, você tem que Antioxidantes. esperar tantas horas para tomar seus antioxidantes, para você não perder o seu estímulo. Então tudo tem que estar muito bem alinhado, muito bem, sabe, Muito bem encaixado. orquestrado para a coisa dar certo. E a gente muitas vezes acha que isso não faz grande diferença, mas na conjuntura total faz muita diferença, né? Faz. Esses detalhes, todos esses detalhezinhos a gente acha, ah, não, isso aí não valoriza tanto, mas no fim o resultado vai ser muito positivo se a gente conseguir, que nem você falou, orquestrar tudo isso, juntar os treinos, ao descanso, à nutrição, à alimentação, suplementação e assim vai, né? Isso é muito E importante. às vezes, assim, até o aluno coloca a culpa no treinador, coloca a culpa na assessoria, fala assim: cara, eu tô lá na GoFit treinando há 3 anos e eu não consigo baixar meu tempo dos 10K. É igual time de futebol, né? Bota logo a culpa no técnico. Um treinador, é isso aí. Mas será que o dever de casa está sendo feito, né? E será que talvez com pequenos ajustes, obedecendo à rotina de trabalho que todo mundo tem, ninguém é atleta profissional, ninguém vive do esporte. Então, fazendo pequenos ajustes, será que eu não consigo ganhar aquele tempinho a mais, né, para eu poder evoluir? Então, essa que é a pergunta que a gente tem que se fazer, né, o exercício que a gente tem que se fazer. Então, principalmente os pilares da performance, ele dá aquele, sabe, aquele ajuste fino que você para você poder Perfeito. conseguir ganhar um pouco mais, Consegui me deixar mais curioso ainda. Tô louco para ler né? agora. E Sim, e espero a que a gente. galera. Pode Pode falar. falar, pode falar. Não, vou falar. Nessa parte motivacional, que também talvez seja a parte mais deficiente, né, para a gente enquanto atleta amador. Então, na semana passada, eu lancei o primeiro curso de treinamento Ia mental para falar agora. corredores, Eu né? ia deixar anotadinho aqui para falar.
Aí, então é onde a gente vai trabalhar, a gente vai trabalhar exatamente nesses bloqueios. Né? O que faz você não conseguir atingir o seu potencial máximo? Porque muitas das vezes você tem capacidade muscular, você tem capacidade cardiovascular, mas é o seu cérebro que está ali, ó, te freando. Né? Então a proposta do curso, e vai ser um curso relativamente curto, né? Uma semana, mas na verdade são dois encontros, em grupo e um encontro individual, onde a gente vai bater um papo, só eu e o atleta que estiver fazendo o curso, para a gente poder destravar, né, esses bloqueios que atrapalham aquela, o que a gente chama daquele diálogo interno, principalmente quando você está correndo e quando a coisa fica difícil. Como é que eu consigo, né, pular esse diálogo interno negativo que fica querendo me mandar parar, me mandar ir mais devagar, sendo que eu tenho capacidade física para ir mais longe? Então, o curso vai tratar especificamente disso. Até quem tiver porque, interesse... Né? Isso, pode falar. Só mandar um direct para mim. Quer dizer, manda um direct. Depois tu me manda, se puder, também o folder ali, o layout ali do curso, que eu coloco aqui no nosso grupo aqui, quem tiver interesse no WhatsApp ali, pro pessoal, quem quiser, entra em contato, né? Tá? Maravilha. Porque essa questão mental aí que você está falando, o bloqueio, né? Para quem já fez maratona sabe que para uns chega no quilômetro 32, para uns chega no 35, para uns chega no 37, para uns muitas vezes não chega, porque o cara está tão bem, tão focado e tão concentrado no que ele está fazendo que, né, acabou a maratona, o cara nem se deu conta, né? Muitas vezes estava num universo paralelo, no flow, não viu, né? Então, acontece, eu já tive provas que eu fiz assim, que esses bloqueios chegaram no quilômetro 28, por exemplo, foi minha primeira maratona, e tive na maratona do ano passado do Rio, que eu cheguei no quilômetro 40 e me dei conta que estava correndo no quilômetro 40, por exemplo. E estava quase acabando a prova, comecei a, entre aspas, sofrer, já estava acabando, entendeu? Então eu falei, não, agora já está acabando, né? Já estava pensando em quem estava me esperando na minha chegada, né? O abraço que eu ia receber. Então, super tranquilo, mas a gente sabe que esses bloqueios mentais aí, eles chegam, é muito evidente que muitas vezes tu, fisicamente, você consegue continuar, isso e não só em prova, mas em treinos também, né? Quantas vezes, não sei se já aconteceu contigo, acho que sim, comigo já, abandonei treino porque eu não tava com cabeça para treinar, por exemplo, mas fisicamente eu tava bem, então por quê? É. Acontece demais, em especial se você está trabalhando no seu limite e se você está sempre no seu... Se você está fazendo o seu treino só para socializar e bater papo com a galera de boa e tal, vai acontecer, mas é mais raro. Agora, se você está sempre ali no seu limite, no máximo do que você pode dar para aquele dia, vai ter dia que não vai encaixar. E aí, uma coisa que só a maturidade dentro do esporte traz para a gente... É a gente ter essa capacidade de autocrítica, de falar, não, eu vou parar agora que vai ser melhor, né? Isso aconteceu comigo ontem, para dizer que sempre acontece. Ontem eu tinha 29 quilômetros para fazer. Aí saí aqui de casa um pouco tarde, o sol começou a ficar muito quente, eu estava fazendo o treino todo encaixadinho, senti um desconforto no meu quadril, no quilômetro 21, falei, pronto, treino para mim acaba aqui. É isso. Para que eu vou arrastar uma dor por mais 8 quilômetros, sendo que ela pode aumentar e comprometer o meu treino da semana que vem? Então, paro, quadril descansa um pouquinho, segunda, tô novo, pau na máquina de novo, né? É isso aí, isso aí. Muito legal. Cara, agora, umas questões assim, bem, para a gente passar para o próximo tópico, né? A gente estava falando de performance, né? Do livro Cérebro do Maratonista, o que eu achei interessante, tá? A história dos Ds, que eu acho que é muito legal. Quem lê vai poder conhecer melhor, enfim, né? Enfim, tudo isso. Então, desejo, disciplina, dedicação e determinação. Eu queria citar esses 4 Ds aqui, né? Não, a gente não vai falar sobre eles, mas eu quero deixar plantar a sementinha na galera que está ouvindo, entendeu? Esses 4 Ds, eles são fundamentais na corrida e na vida. Então, se tu quiser falar alguma coisa, eu queria citar só para a gente, Sim. né, deixar a sementinha na cabeça da galera, né? Então, desejo, disciplina, dedicação e determinação. Isso aí é.
Muito massa. Para tudo assim, na nossa vida, né? Para tudo, na corrida e na vida. Na corrida isso aí e na tem que estar escrito, tem que estar pregado em algum lugar onde você possa estar sempre visitando e lendo, né? Perfeito, perfeito. Tem vários insights no livro, né? Então eu queria chamar a atenção de quem está na live. Tem vários insights. Tipo, todo início de capítulo tem uma frase, uma pergunta, uma coisa que é muito legal. E eu anotei uma aqui que eu achei muito, muito massa. Que é assim, ser o melhor do que ontem ou ser o melhor, a melhor versão hoje, né? Então, tem que ser melhor do que ontem ou eu posso ser ou devo ser a minha melhor versão hoje? Né? Também é uma reflexão muito, muito boa, né? Que eu acho que também tem que ser uma coisa diária. Tipo assim, eu tenho que ser melhor que ontem ou eu vou dar o meu melhor hoje? E é por aí, né? Bom, exatamente. E fora isso, tem mais um monte de coisas no livro que eu acho que vale muito a pena a galera ler aí, né? Entra em contato contigo e acho que vale muito a pena. A leitura é muito top. Sem falar que eu até coloquei ali no Instagram, te marquei, né? Que fala da Itam Paraibana, que é a minha cidade, Campina Grande, né? Eu sou de Campina Grande. Tenho vários amigos lá. Você treinou muito lá, então? Treinei, principalmente no meu ciclo para Boston, porque João Pessoa, a orla aqui é toda plana, né? E Boston é um relevo muito, muito acidentado. Então, esse foi um dos fatores que eu ia para lá. E o outro, porque tem uma turma muito legal lá. Tem os amigos do Corredores do Major, né? Do Major Janildo. Tem o Adriano Ananias, que é um mega maratonista. Tem o Michel Isidro, Eudinho, só fera, só fera. E muito aí massa. Eles me adotavam lá nos sábados para fazer os treinos longos. E foi um período muito produtivo. Então eu brincava que eu ia para ir em Paraibana toda vez que eu ia fazer os meus longões. Show de bola. Sobre isso que você falou, né? Para a gente fazer um comentário rapidinho sobre essa questão, principalmente agora em tempos de pandemia, né? A gente tem que tomar muito cuidado para a gente não cair num ponto de ficar se comparando com o que a gente era antes e falar, caramba, agora eu não estou mais conseguindo correr como eu estava, eu não estou mais com o mesmo volume, eu não estou mais no mesmo pace. Mas, cara, o mundo está todo sacudido. Só da gente ter a possibilidade de colocar o pé na rua ou de subir numa esteira e fazer um treino, a gente já é muito privilegiado. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer o meu melhor com as condições que eu tenho hoje, né? Se hoje eu posso colocar uma máscara, ou quem corre sem máscara, correr sem máscara, mas você está se exercitando, está conseguindo treinar, está mantendo uma planilha, isso é um privilégio que a gente tem que agradecer todo dia. Eu não posso pensar como foi o meu ciclo para a maratona de Chicago no ano passado, né? Eu tenho que pensar, e agora? O que eu estou fazendo hoje? E aí... Isso aí. Fazendo um link também sobre a questão da proposta de treinamento, né? Que você falou aí que tem que ficar segurando o pessoal e tal. Então, o cérebro do maratonista fala isso. Aquela famosa pergunta, qual é o objetivo do treino de hoje? Né? Então, exatamente. Todo dia que for colocar o pé na rua, faça essa pergunta. O meu objetivo hoje vai ser um regenerativo. Então, se é regenerativo, eu vou correr leve. Se é um treino de tiro, eu vou dar o meu 90%, 100%. Eu não posso bagunçar essas coisas. Né? Porque os treinadores têm todo um cuidado de estruturar o seu treino para você evoluir. Aí, se você bagunçar isso, não souber fazer essa pergunta, qual é o objetivo do meu treino de hoje? Né? Porque se passa um colega mais rápido, ah, eu vou te acompanhar até ali. Pronto, você já. Ele continuou fazendo o treino dele. Você, pum, detonou o seu, né, naquele dia. Bailou. Bailou com o teu treino, é isso aí. Então, isso é muito importante. Muito massa. E, cara, falando de performance, né? E aí também, como a gente estava falando sobre a performance, os pilares da performance, etc. Aí eu acho que é bacana uma discussão. Por quê? A gente sempre tem na cabeça, né? Ou a maioria das pessoas tem na cabeça, que performance é para atleta. Performance é o cara que é performado, que é o cara que tem números, né? Sub 3, por exemplo, né? Eu que não sou sub 3, tenho uma maratona um pouco mais lenta, aí eu não sou performático, por exemplo, entende? Como é que é essa coisa da performance? Como é que tu explica isso? A palavra performance, né? Se a gente for pegar no inglês, perform, significa você realizar. Então é você fazer
o seu melhor. Você está performando, né? É, infelizmente, no campo da corrida, a gente tem esse. A performance virou um jargão para aquela galera que corre forte, que está disputando pódio. Aí fala, ah, você é performance. Não, eu não sou performance. Mas performance é você realizar o seu melhor. De novo, fazendo um gancho àquela frase, dentro das condições que você tem hoje. Então, todo mundo é atleta de performance. Se você está tentando baixar os 10 quilômetros, fazer ele abaixo de 1 hora, você está buscando a sua performance, né? Então, o grande erro, né, de nós, corredores amadores, é que a gente se compara demais. E aí a gente gasta muita energia se comparando com o colega, com um blogueiro, né, do Instagram, do Facebook e tal. E não. Na corrida, embora a gente faça as provas, né, em aglomeração, por isso que estão proibidas hoje, mas a corrida é você contra você mesmo. E é você contra você mesmo, para mim, para você, para um Mofara, para um senhor de 80 anos, para uma criança, é sempre você contra você mesmo, né? Então, a gente tem que evitar gastar energia com os outros e focar nossa energia na gente. Como que eu posso ter a minha melhor versão na corrida? Como eu posso desenvolver a minha performance? Então, todo mundo é corredor de performance. Performance, performar, é realizar, é desenvolver, né? É você atingir alguma coisa que você estabeleceu para você, né? E traz todo esse caráter individual, né, Valdir? Acho que é muito pertinente essa tua fala, né? E traz todo esse caráter da individualidade, individualidade biológica, que é um dos princípios do treinamento desportivo, né? E que diz assim, né? É, cada ser é de um jeito, vai responder de um jeito aos treinamentos, aos estímulos e, enfim, a tudo. E traz essa questão da performance. Muitas vezes eu pergunto para os meus alunos, atletas, né? Ah, o cara está sempre insatisfeito, né, com os resultados, embora esteja melhorando, mas ele não está satisfeito. E aí eu sempre pergunto, com que régua você está medindo os seus resultados? É com a sua ou é com a de outra pessoa? Né? Quem for meu aluno que estiver assistindo aí a conversa pode comentar. Com que régua você está medindo? Ah, mas eu queria melhorar porque assim, porque eu vi assim, porque antes eu era melhor, porque agora isso, porque na pandemia eu perdi, que nem você falou. Então, mas qual é a régua? Tem que ser a régua de hoje, a sua régua e a régua atual. Tem que medir com essa. Não dá para medir com a régua dos outros, né? Então, é muito importante essa questão da performance, porque a gente desmistifica essa coisa da performance como, ah, não, é um local habitado por poucos seres. Não, na verdade, todo mundo faz parte disso, né? Só que cada um na sua. É por aí, Isso, né? exatamente. A sua performance é você com você mesmo. E assim, uma coisa que eu combato muito, talvez não combata, mas eu tenho a minha reserva, né? É contra os corredores ostentação. Vou desenvolver isso. É, quando você começa a se preocupar em prestar conta dos seus treinos, dos seus resultados para os outros, toda a ideia do seu desenvolvimento foi embora, né? Então, se você pegar os treinadores, os atletas de elite, que o cara tem ali o patrocinador em cima dele falando mostra, mostra, fala que você é, entendeu? O cara e tal, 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 mas o cara tá lá fazendo o treino dele bem quietinho, né? E aí, ele está focado nele. Agora, eu tenho que fazer um tempo tal, porque eu tenho que postar esse tempo tal e todo mundo tem que ver que eu tô... Pronto, acabou ali. Entendeu? Você poderia estar num patamar muito maior se o seu foco estivesse em você. A sua cobrança, ela tem que ser para atender às suas expectativas, não às expectativas dos outros, né? E quem tem, como vocês, que têm uma assessoria grande, é muito difícil, né, tá equilibrando e equacionando isso daí e fazendo o pessoal entender.
que às vezes fala, ah, eu quero, por que que você botou um treino para fulano no pace e tal e o meu não tá? Cara, porque, né? Você vai Ele é chegar lá, ele, você tem potencial, mas ele é ele, você é você e tal. Então, assim, às vezes a pessoa fica, poxa vida, eu não posso. Hoje eu quebrei, não vou postar o meu treino dizendo que eu quebrei, porque não pega bem. É aquela história, ninguém posta que fez um regenerativo. Todo mundo posta o treino de verdade, tiro, não é? verdade, Por quê? é verdade. Porque eu tenho que ostentar o tiro. Eu não vou postar que eu estou correndo a um pace de 5,30, 6. Eu vou postar que eu estou correndo a 3 e pouco, que é isso que é bonito. Isso é legal, né? É, Não é? sobre essa tua fala aí, acho que é, cara, na verdade tudo é muito pertinente, é tudo muito, muito bom, tá sendo muito enriquecedor, né? Toda essa questão do treino ser individual e assim, essa questão da publicidade, né? Se publicar demais essa questão do treino, né? Acho que tem toda a questão do perfil individual de cada um, tem pessoas que são mais tímidas, outras não, né? Mas eu vejo, que nem tu, assim, eu vejo um pouco de risco, vamos dizer assim, quando você faz isso, porque daí você começa a prestar conta para os outros. E na medida que você não atende mais as expectativas dos outros, você já não atende mais a sua também. Já era a sua, né? Passa a não ser o seu treino, passa a ser o treino que eu tenho que fazer porque, né, tem que mostrar, eu tenho que fazer, sei lá o quê. Mas tem gente que se dá bem com isso e tá tudo bem, é isso aí. É, Mas eu, particularmente, não sou assim, né? E não gosto muito assim. E também essa questão de quebrar, cara, esse ano eu fiz, acho que foi a única prova que eu fiz esse ano, que foi a Maratona do Vinho, lá em Bento, que é uma prova treino, não sei se você conhece, né? E a gente fez de já ouvi falar. equipe e tal. E lá, cara, é subida é assim, a escalada e descida é downhill, assim. É loucura, né? E nessa prova aí eu quebrei bonito, assim, mas quebrei valendo, entendeu? Eu não conseguia nem dar mais um passo, mas eu tinha que completar, porque como era revezamento, tinha um cara me esperando, né? Meu colega tava me esperando, então eu tinha que completar. E, Estava fazendo cara, hidratação com vinho ao longo do caminho ou não? pois é, essa aí eu deixei para depois. E nessa prova aí, o que aconteceu, que eu achei curioso até, e essa prova aí, essa foto eu publiquei, porque para mim foi a foto que mais representava muita coisa na corrida. Foi uma foto que eu tô subindo uma ladeira e eu tô caminhando com a boné na mão, assim, olhando para baixo, desesperado, tipo, quebrei, entendeu? Mas essa é a foto, eu até coloquei a foto que ninguém posta, mas que acontece com Isso. todo mundo, entende? Tá ali. Exatamente. E é quando a gente mais cresce, né? Na verdade. Foi o que a prova É quando a falou. gente mais Essa cresce. prova falou comigo também outras coisas. E Essa lembra história aqui, ó. dos gatilhos que eu tinha falado, né? Que nos Sim. motiva? Então, assim, aqui em João Pessoa tem um grupo famoso de uma galera que faz banco de apostas para saber. Qual o tempo que você vai terminar a sua maratona? Em que quilômetro você vai quebrar? Poxa. E aí assim, e é tudo maratonista, só que nunca sai do canto. Entra ano, sai ano, os caras não evoluem. Por quê? Vivem gastando energia no outro, no outro, no No outro. outro, E aí o que perfeito. que a gente faz? A gente canaliza isso, que beleza. Gastem muito tempo cuidando dos meus treinos, de quanto tempo eu vou fazer na maratona, onde eu vou quebrar, que enquanto isso eu faço, eu treino, né? Eu me Eu preparo faço mentalmente, acontecer. fisicamente, eu É isso faço o aí. dever de casa. E aí eu foco em mim e você fala sobre mim, a gente continua bem na história. Todo mundo ganha, só que não, né? Só que não. É. É. Massa. E a gente até já comentou antes aí, né? E tem uma questão assim que é correr é só correr, né? A Ah, gente de já jeito nenhum, né? de certa forma a gente já vem conversando sobre isso ao longo do nosso papo, né? Mas É. nunca corrida é só corrida, né? Porque tem Nunca. vários fatores aí envolvidos, além do treinamento e além do físico, né? E talvez tu trate isso até um pouco nos livros, é claro, né? Mas no curso, né, Valdir? Isso, com certeza. Com certeza. Tu deve tratar. Corrida é uma prova de resiliência, na verdade, né? Tanto é que algumas empresas americanas, e no Brasil ainda não, mas lá fora, se você colocar no seu currículo que você é maratonista,
Quando um daqueles headhunters, né, os caçadores de, né, de profissionais para as empresas, eles veem que você é maratonista, você já ganha uma estrelinha no seu currículo. Que fala assim, pô, esse cara sabe lidar com dificuldade. Esse cara, quando a coisa aperta, ele não entrega os pontos, entendeu? Então, assim, é uma formação de personalidade você correr, né? E aí, assim, tem vários fatores que a corrida desenvolve, além do físico, né? Tem a interação pessoal, você aprende a se cuidar, você aprende a ter cuidado com você aprende a ter disciplina. Então, nunca é só correr. E o próprio relacionamento interpessoal. Ontem eu postei uma foto desse meu treino, que eu tive que parar, né, antes da hora, faltando 8 km para o treino, eu abortei. Mas foi um ganho assim gigante nesse meu treino, né? A minha assessoria é de São Paulo e eu treino aqui em João Pessoa sem apoio, né? Sem nada. Mas quem que é? Qual assessoria você Eu estou treina? treinando na MPR. MPR, cara, o Treino Marcão. com Fábio Rosa. Com o Fábio. A gente, só interrompendo a tua fala, desculpa, a gente conversou com o coach César, né? A gente conhece ele, que é um dos treinadores lá. E eu vou dar um leve spoiler também pra galera que tá ouvindo, né? Próxima quinta-feira aí, provavelmente a gente vai conversar com o Marcos Paulo. A gente Eita, vai estar batendo bacana. papo com ele. Show de bola. Então, aí eu coloco minhas 2 garrafinhas de água no bolso e vou. E aí você passa assim pelas assessorias, né? E aí assim, a galera tá lá atendendo os alunos deles e tal, e normal, a galera paga pra ter esse, né, esse apoio. Sim. E aí ontem eu vinha sol quente, tá? Eu parei um pouquinho próximo a uma assessoria. Né, aqui a JC assessoria do Johnny. Cara, me receberam tão bem na assessoria, parecia que eu era aluno deles. Ó, vem cá, tem água de coco aqui. Aí sim, você sente aquela acolhida, aí você fala: caramba, né? Olha o que o esporte é capaz de proporcionar pra gente, né? Assim, é É isso. um senso humano de cooperação, de todo mundo ajudar todo mundo. Infelizmente a gente não vê isso em outras áreas da nossa sociedade, é cada um defendendo o seu e pronto, né? Então, assim, foi muito bacana. Eu ganhei o meu dia ontem naquele momento ali onde eu parei, onde eu pude conversar com o pessoal e fui super bem recebido e tal. Então, meu treino de ontem valeu a pena, né? Eu quebrei com 21 quilômetros, eram para ser 29, eu podia estar frustrado, meu quadril estava doendo, mas não, voltei para casa mega realizado porque ontem não foi só correr, foi muito mais do que correr, entendeu? E tem umas coisas assim que só o esporte proporciona, né? Infelizmente, como você falou, a gente poderia amplificar isso, né? Pulverizar esse tipo de atitude aí para os outros segmentos da vida, né? Da gente, né? Mas essa coisa do acolhimento, da camaradagem, não interessa se você é de outra assessoria, se está precisando, vem, chega aqui, não tem problema, né? A gente aqui também vive situações assim como essa, né? E camaradagem, cara, é isso aí, funciona, né? E em outros locais também que a gente viaja para fazer provas, assim, a gente também sente essa pegada do acolhimento, né? Às vezes não, mas muitas vezes sim, né? Então, é do jogo, mas a gente vê que o esporte proporciona esse tipo de situação, onde a gente sempre brinca também que na como é que talvez você não você treinar aí sozinho, né? Assim, mais sozinho. É, Então, mas aqui, sozinho. como a gente, a assessoria é da cidade, tem muita gente daqui que treina, né? Então, a gente sempre brinca que a gente consegue sentir que a corrida se transformou para nós num esporte de um esporte individual, um esporte coletivo, né? Porque a gente, cada um faz o seu treino, é óbvio, cada um faz a sua prova, cada um tem seu objetivo e sua prioridade, mas ali pelas tantas tem um do teu lado. Vamos lá, tamo junto, isso, aquilo, um puxando o outro, se torna um coletivo, né? Então isso é bacana. Isso são coisas que o esporte proporciona. Mas a E a gente tem isso corrida, aqui né? também. A gente Tem, tem né? isso aqui também. Tem mesmo. Eu treino sozinho, mas eu me dou bem com todo mundo e sempre que eu passo vem aquela energia boa. Vambora, Sempre pessoal. bom. Alguns me chamam de doutor, né? Ah, vai, doutor, bora, não sei o quê. Poxa, eu vi seu vídeo lá, eu tô seguindo e tal. É bem, bem bacana Isso é bom mesmo. demais. Isso é bom demais. Cara, e se tu pudesse dar um resumo assim da prova inesquecível, do momento inesquecível,
ou sei lá, a tua melhor prova? Não, talvez não com relação a tempo, assim, mas assim, sei lá, cara, o que que tu pode tirar da corrida para a vida, um pouco assim. Claro, também, se for algum conteúdo que tu não queira dar spoiler do curso, alguma coisa, sei lá, também, fica à vontade para tu falar aí um pouco para a gente sobre isso. Não, sou super tranquilo. Mas assim, eu acho que cada prova, em especial as maratonas, né, elas são importantes porque cada uma é uma história, né? Eu costumo dizer que o dia da prova, o dia da maratona, é um dia de festa. Aquele ali é o dia de consagração, o dia de confirmação, porque a maratona ela é feita ao longo dos meses de treinamento. É ali que a maratona acontece. O dia é só executar o que você está pronto para fazer. Agora, você passar por todo um processo de 2, 3, 4, 6 meses para chegar até ali, é nesse momento que a sua vida se transforma. Então, assim, o que foi bastante significativo para mim foi essa minha última maratona agora em Sevilha, que mudou meus conceitos sobre muita coisa, sabe? Eu vinha me preparando para fazer a maratona de Tóquio. Então eu terminei Chicago em outubro, aí eu passei novembro, dezembro. Dezembro eu estava treinando 3 vezes por semana, eu treinava 2 vezes por dia, então corria de manhã e à tarde, estava dobrando. Na semana entre o Natal e Ano Novo, eu corri 165 quilômetros. Então, assim, Nossa, tava nos tudo, cascos. tudo super bem encaixado para voar lá em Tóquio. E aí, no dia 6 de janeiro, pum, deu uma trombada com o ciclista. O ciclista me mandou para o hospital, uma Puxa fratura no vida. nariz, foi. E aí eu tive que me reinventar, ainda pensando em Tóquio, né? Então ali foi a primeira porrada. Então eu fiquei sentindo muita dor na perna. Aí voltei a treinar devagarinho, assim, aquele fitness que eu virei o ano, que estava bombando, pum, desmoronou. Putz. E a prova chegando, que ia ser no início de março. E aí, faltando 10 dias para Tóquio, 15 dias, a prova, pum, cancelada por conta do coronavírus. Aí eu que estava me reerguendo, mas já não ia ser o meu 100%, mas ainda tinha toda uma expectativa criada desde outubro do ano Do passado. ano passado. Aí veio aquele momento de frustração inicial. Aí uma amiga me falou assim: olha, Valdir, vai ter uma prova em Sevilha. Você não. A galera da minha assessoria tá indo para lá, você não se interessa de fazer Sevilha, não? Aí eu falei: ah, não, acho que não sei e tal. Mas aí depois que a gente parou né, a gente encerrou a conversa, eu fui raciocinar sobre aquilo. Aí eu falei: caramba, eu vinha treinando bem direitinho, aí tomei essa pancada. Aí não conseguia mais terminar os treinos por conta das dores e tal, mas fui me reerguendo. Falei, quer saber? Eu vou. Isso foi numa quarta-feira, a prova era no domingo. Eu tinha Oh, em acabado de cima. fazer um longo de 25 quilômetros em ritmo de prova. Ou seja, mudou meus conceitos, polimento zero. Falei, eu vou. E fui. Em cima da hora. Em cima da hora. Aí fui para Sevilha. Aí cheguei lá na sexta, peguei o kit, a prova era no domingo. Foi sozinho ou foi com mais uma galera assim? Foi com Não, mais alguém? Foi fui sozinho. sozinho, fui sozinho. Aí peguei o kit, aí me coloca, como eu apresentei o meu resultado de Chicago, aí me colocaram já no pelotão lá na frente, foi bom. E aí eu fui para a prova assim, sem muito compromisso, sem muita expectativa, porque não era minha prova-alvo, eu vinha me recuperando, né? Sim. Então não tinha feito um polimento decente e tal, vou fazer. Aí as coisas foram se encaixando, a prova estava fria, super plana. Aí, resumindo, fechei a prova em 2 horas e 50 cravado. Aí, muito E aí, bom. quando eu terminei, aí eu fiquei deitado lá no chão um tempão, chorando. Aí passou um filme na cabeça de tudo, né? Que eu tinha passado até aquele Sim. momento ali, então marcou muito. E mal sabia eu que seria uma das últimas provas do ano, né? Tu fez alguma Foi depois? tudo Não, não, né? cancelado. Não, não. É. Porque foi dia 24 de fevereiro, e aí em março já fechou tudo, cancelou Já tudo. era. Então acabou. Então, Então essa foi a prova que marcou. que massa. Que massa. E de um ano atordoado, né? Que até Boston, que nunca tinha sido cancelado, foi cancelado.
Foi Então, cancelado. que ano doidão, né? E que legal a experiência que tu teve justamente nesse ano, né? Experiência que tinha tudo ali para ser mais ou menos, mas foi excelente. Foi. Você não tinha, Eu ia fechar né? as majors, né? Eu ia fechar as majors. Eu ia fazer Só falta. Tóquio e Londres, que estavam faltando. É. E as Tóquio e duas foram Londres. canceladas. Sei lá. É. E Boston, você, qual foi a maratona que você fez? Tipo, quantos, você fez seis, né? Eu fiz seis. Eu fiz primeiro Aí Porto você fez. Alegre, depois eu fiz Berlim, depois eu fiz Nova York. Isso foi em 2008. Foi No mesmo ano? junho, setembro e novembro. Meu Deus. Aí os tempos foram 2h59, 2h58, 2h58. Nossa, bom. Aí, 2019, eu fiz Boston e fiz Chicago. Aí eu passei a ser uma pessoa normal, fazendo duas maratonas por ano, uma a cada 6 meses, né? É. Aí eu fiz Boston para 2h56 e fiz Chicago para 2h45. Nossa, muito E bom. aí, em fevereiro agora eu fiz Sevilha, foram as seis. Seis. É, falta um pouquinho para fechar as médias. Falta. Mais um pouquinho. Ano que vem acaba. Uma Se hora o Deus coronavírus quiser. deixa. É, uma hora o Covid deixa. É isso aí. É. Então, Valdir, cara, tinha que te agradecer pelo tempo aí, pela disponibilidade, pelo papo que foi muito bacana. Com certeza, para mim, enriquecedor demais, né? Que eu tô tendo a oportunidade de conversar com essa galera, né? E hoje contigo. Quero agradecer aí o teu tempo, tua disponibilidade e ao papo de hoje, que foi sensacional. Dizer aí pra galera que quem quiser, então, né, adquirir os livros, O Cérebro do Maratonista e Os Pilares da Performance Humana, pode falar diretamente contigo, né, no Instagram. E tem Isso. também o curso, né? Isso. Então, os livros, manda um direct para mim, né? Eu mando os livros pelo correio, como eu falei, com frete grátis. Faço uma dedicatória bem bonitinha. Os livros estão aqui, né? Os Pilares da Performance Humana e O Cérebro do Você é do Maratonista. maratonista. São poucas unidades que eu tenho, porque, para minha felicidade, né? Vendeu muito e vai virar Quais são os relíquia, quem planos para o tem, próximo? guarda. Pois é, quem tem guarda. E quais tem planos para o próximo livro? Eu tenho alguns Opa! projetos, né? Olha Um aí, deles seria olha aí. justamente sobre a saga das Majors. E aí esse projeto vai demorar um pouquinho, porque Sim. vou terminar primeiro, né? Já vou começar a Sim. escrever, mas aí ele só vai sair provavelmente no final do ano que vem. E aí tem Massa. uns outros projetos, talvez aí no médio prazo, deve ter novidade em breve. Opa, beleza. Então vamos esperar. E sobre o curso, né? É o primeiro curso de treinamento mental para corredores. Então o curso ele vai ser ou às quintas, são duas turmas. Tem a turma de quinta à noite e tem a turma de sábado à tarde. Então quinta à noite vão ser nos dias 10 e 17 de setembro. Então são duas quintas. E durante essa semana, tem um intervalo de uma semana, porque a gente vai ter atividades para fazer ao longo da semana, né? Então, vai ter a tarefinha, e aí na próxima semana eu pego o feedback de todo mundo para saber se conseguiu botar em prática as técnicas de treinamento mental e tudo. E a turma de sábado, mesma coisa, sábado, dia 12 de setembro, e depois no dia 19 de setembro. E ao longo da semana a gente tem uma reunião individual comigo de uns 40 minutos para a gente justamente. Às vezes a pessoa não quer falar, né? Eu corro por conta disso, tal, não quer expor isso em público, conversa, a gente faz uma conversa individual e tenta achar os gatilhos que possam tanto estimular quanto te segurar para você não conseguir se desenvolver melhor na corrida, né? Show Então, de curso bola. também, manda um direct para mim lá no arroba Dr. Valdir Braga. E aí a gente conversa e eu mando as informações sobre o curso. Beleza? Beleza. E eu te espero também para tu me manda ali os coisas que eu mando aqui no grupo aqui também do pessoal do Whats, para quem se interessar, né? Também já entra em Joia. contato também, tá? E outra Joia. coisa, quando eu for a João Pessoa, que eu vou visitar a terrinha, né? Quando eu for aí, eu te aviso. E aí a gente faz um treino junto, mas tem que ser um teu regenerativozinho, aquele trote paquera, daí eu consigo acompanhar, né? Senão não dá. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vai ser um prazer muito grande. E Avise outra mesmo e coisa, vai ser um prazer. aviso sim, pode deixar. E outra coisa, quando eu for aí, eu vou levar para entregar em mãos uma camiseta presente nossa, tá? Da Golfit para você. Opa! Então,
Quando eu for aí, pode deixar que eu entre em contato e entrego. Entrega a camiseta e entrega um abraço e um agradecimento, tá bom? Maravilha. Serão todos Então, recebidos com muito prazer. opa, beleza. Então, Valdir, muito obrigado, tá? Tenha um bom domingo aí, todo mundo, sua família, tudo de bom, tá? Quero agradecer demais aí pelo tempo e pelo papo, que foi muito enriquecedor. Garanto que não só para mim, mas para todo mundo. Ah, eu também Beleza? agradeço muito. Bom final de semana para todo mundo. Valeu, Valdir, um abraço. Até mais. Valeu, garoto. Até mais. Valeu. Isso aí, então, galera. Uma live aí sensacional, um bate-papo muito massa, muito enriquecedor aí com o Dr. Valdir Braga. E espero que vocês tenham gostado, né? Essa uma live muito, muito boa, de uma temática que chama atenção não só para mim, mas para todo mundo que corre, né? E um cara sensacional, né? Quero agradecer novamente aí pela disponibilidade e dizer que a gente tem que fazer sempre o nosso melhor, né? Buscar o nosso melhor. Indico, eu já li o livro dele, né? Um deles, Cérebro do Maratonista, e eu indico demais, demais, demais. Vai valer muito a pena. Tá, galera? Quero agradecer também quem esteve aí com a gente na live de hoje, né? Quem ficou aí, interagiu, ouviu. E valeu, bom domingo, um abraço para todo mundo. Até mais.